gente tá fino aqui hoje. Por quê? Porque agora a gente tem tripé, né? Então é o primeiro vídeo que a gente grava com tripé. Mentira, acho que eu já gravei antes com tripé e não comentei aqui antes. Enfim. Divagações à parte, eu vou realizar um desafio da Spooktona. Se você acompanha os vídeos do canal há algum tempo, sabe que eu tô participando de um desafio que é tipo uma maratona, que é tipo uma gincana online de Halloween. Eu vou deixar meu arroba aqui na tela do Instagram, que é onde eu tô postando as coisas do desafio e tal. E um desses desafios é decorar um cantinho da sua casa com a temática Halloween, né? E aí, obviamente, eu vou escolher a minha estante, né? Clichê de praxe, óbvio. E eu gostaria de compartilhar com vocês este momento. Além de, claro, atualizar vocês das minhas leituras e afins. Lembrando que eu tô lendo O Médico e o Monstro e outros contos do Stevenson. Tá sendo um parto desse livro aqui, peraí. Deste livro aqui, essa edição aqui é da editora Darkside. Além do Médico e do Monstro, tem outros contos e algumas outras novelas do Stevenson aqui. E tá sendo um parto nesse livro. Eu gosto de horror clássico, mas é, tem vezes que não rola, né? Fazer o quê? Mas assim, eu conto pra vocês melhor quando eu tiver terminado. A gente espera cumprir essa leitura. Ontem eu cheguei também na segunda parte do Vita Nostra, que eu falei que eu tava... Eu acho que eu tava lendo no último vídeo, não sei, não lembro. Nem pergunte. Eu tava? Eu acho que não, eu acho que comecei não tem muito tempo não. Eu cheguei na segunda parte, ao longo do vlog eu vou contando pra vocês como é que tem sido essa experiência de ler este livro aqui. Gente, que loucura. É só isso que eu vou falar no momento, que loucura. E também porque a pessoa não tem limite. Pra descansar um pouquinho do Vita Nostra, que requer um pouco de mais atenção, porque o tema é colocado de um jeito pra você não entender a princípio mesmo, e isso requer muito da gente ficar fazendo conjectura e tal, acaba gastando mais energia mental, e isso não é um aspecto negativo, tá? Eu resolvi começar a ler outras coisas junto pra poder fluir de um lado, fluir de outro e tal, e tem funcionado bem desde o mês passado ler dessa forma. Comecei a ler 17 Mortos, que é uma coletânea de contos da Nicole Vita. Vivo falando aqui de Viajantes do Abismo, que é um livro, uma das melhores leituras do meu ano e tal. E aí eu comecei a ler, li dois contos dela já. Agora eu vou mostrar pra vocês o que eu separei pra decorar a minha estante e fazer uma foto, que o desafio consta em você tirar uma foto e postar no Instagram do seu cantinho decorado pro Halloween. No YouTube pra ver se eu tinha alguma ideia e tal. E acabou que eu, por enquanto, não vou fazer nada impresso e enfim. Eu peguei um monte de coisa que eu tinha aqui em casa mesmo e vou tentar fazer com isso. Vamos ver se dá certo. Sorte que aqui em casa a gente guarda muita coisa antiga, coisa do tempo da minha avó. Aí acaba tendo algumas coisas pra você montar com algum jeitinho. Mas se eu achar que não tá com cara de Halloween suficiente, parte pra uma impressão de algumas imagenzinhas. Vamos ver. Tem algumas bruxas que eu já devo ter mostrado aqui. Isso aqui é uma bruxa aleatória mesmo. Uma bruxa aqui. Pode botar outra aqui. Esses galhos aqui era coisa da minha mãe que eu peguei. Ah! Essa outra bruxa aqui a gente pode botar aqui. Eu acho que eu vou dar foco nessas duas aqui e botar alguma coisinha aqui embaixo. Essa lumináriazinha aqui eu comprei no Shopee por uns R$22, eu acho. Aí, eu tinha mostrado esses potinhos aqui de... Sabe Deus de quando é. A única coisa exclusivamente de Halloween que eu tinha nessa casa é esse daqui. O que que a gente faz com isso aqui? Isso aqui tinha uma velinha aqui dentro mesmo, pra ficar acesa, né? Ficar bonitinho. Só que a gente coloca fósforo de cozinha mesmo dentro dela. Aí o que que acontece? Tá vendo?
minha citronela aqui também. Pra espantar o quê? Espantar mosquito, é. Pra fazer decoração. Não sei acender uma vela. Precisando de um tchan, eu tenho uma ideia, manda aí. Aí a gente rouba o quê? Bibelô da sala também, que junto com um monte de coisinhas, pode ser que tenha um efeito. Acho que tá faltando alguma coisa ainda. Agora o cheiro de citronela vai ficar nesse quarto, vai ser uma coisa linda. Gente, acabou. O que acontece? Que não tem durex e não tem fita adesiva nem nada aqui em casa. Aqui que eu peguei band-aid. Walking fast. But pass me by how, cause you know I'd walk a thousand miles if I could just. Então, já tá escurecendo por aqui, né? Eu acabei, acho que eu não vou fazer mais coisa do que isso. Eu vou tirar a foto da estante com as velas acesas e tudo mais, porque eu acho meio arriscado deixar aceso o tempo todo. Pelo menos aqui em casa, né? Eu tenho gatos. E aí eu vou deixar o meu arroba na tela outra vez, se você quiser acompanhar o resultado desta façanha aí de Halloween. Então, gente, tem gato rosnando aqui pra variar de madrugada. Hoje é dia madrugada do dia 15? 15. 15 de outubro. Não sei quando é que vocês vão estar assistindo isso. Se estou falando baixo é porque a vizinhança dorme, a casa dorme. E a Ana Luísa não. Mentira, a gente dorme bem. É que eu costumo dormir umas 2 e pouco da manhã. Às vezes um pouco menos. Não sei pra vocês, mas de noite é sempre muito o meu horário de criação. Então, quando eu não tô escrevendo, eu tô lendo ou tô estudando alguma coisa. Enfim, é meu horário. Ou tô editando vídeo em cima da hora, né? Também pode ser. Agora tem que tomar cuidado com essa blusa. Essa blusa aqui era uma blusa velha da Sonserina que eu cortei o braço. Que eu cortei a manga. E aí eu tô mostrando meu muque aqui pra vocês. Anota aí que daqui a um ano eu vou estar igual a Graciane Barbosa mostrando braços fortes aqui nesse canal. Então eu espero só que não apareça nada além, né? Porque não estamos no PornTube. Enfim. Então, eu só gostaria de falar um pouquinho da minha leitura principal atual, que é o Vita Nostra. Eu cheguei a comentar, lembrei. Cheguei a comentar no vídeo anterior que eu tinha começado, que eu tinha lido umas 30 páginas, uma coisa assim. E agora eu li, eu tô na página, deixa eu ver. Peraí. Tô na página 232, mais ou menos na metade do livro, um pouco antes. Então muita coisa já aconteceu. Eu tinha falado, né, que a história... Nossa, minha sombra aqui, quase uma coisa meio de Halloween, né? Ó, sombra da bruxa amada oeste. Nariz eu tenho. Falta ser verde. A história tem essa estética, né, que chamam de Dark Academia. Descobri que eu não posso falar Dark Academia, porque fica estranho. Então descobri que a estética e essa vibe aí desse livro se chama Dark Academia. A guria acaba indo pra essa faculdade. Ela meio que é coagida aí pelo tal do mentor dela, né, que é um homem chamado Farid. Aliás, muitos nomes russos. Eu tenho uma certa dificuldade de decorar ou falar o nome deles com decência, né? Tem umas frases assim, não sei o que lá, Novinovich fez e fechou a porta. E aí foi falar com o outro Vit. É complicado. Mas você acaba acostumando com os nomes russos. E lembrando que os autores são ucranianos, tá?
Eu vou até ler daqui a pouquinho. E ela vai pra essa academia, né? Pra essa faculdade. Ensinam coisas que você simplesmente não entende. Mas como eu disse, eu tô acostumada a consumir coisas que você fala, hã? O que eu tô fazendo aqui? Não tô entendendo nada. Então não foi um susto pra mim. Então, se você tem curiosidade de ler, é uma fantasia. Ele não te dá nada de bandeja. Absolutamente nada de bandeja. Até agora eu não sei o que tá acontecendo. Nem a personagem sabe o que tá acontecendo. Que dirá eu? O nome da personagem é Sasha, né? Alexandra Samokina, que acaba sendo chamada de Sasha. Deve fazer sentido na língua russa, mas como eu desconheço, ela não é uma pessoa que tem muitos amigos, mas ela tem conhecidos ali. Ela faz amizade com um garoto que tem meio que um plotzinho twist no meio, que eu não posso contar, é um segredinho do livro. Linda, né? Tu é linda, minha coruja. Não é gato, minha coruja. Onde eu tava? E aí ela vai pra esse lugar e a princípio, tipo, dá pra entender que é um local rigoroso, mas que as aulas não são lá muito normais. Como que eu posso explicar isso? O primeiro exercício que o professor dá para os seus alunos é que eles decorem uma página de um livro numa língua que ninguém está habituado, numa língua teoricamente não humana. Ele não menciona isso, isso eu estou falando, que foi a associação que eu fiz. É uma língua aparentemente não conhecida pelos seres humanos. Eles ficam, nossa, impossível. Que isso? Como assim? E aí você segue curiosa, porque você quer saber o que, que é, né? Você quer saber do que se trata. E aí, essas aulas vão acontecendo com uma coisa rigorosa. Tipo, você tem que se esforçar, senão uma tragédia vai acontecer. Eles meio que trabalham com isso. Eu me sinto um pouco, assim, incomodada com esse fator. Me dá mais medo do que qualquer livro de terror. Essa coisa de trabalhar com essa barganha do destino e tal. Então, esses mentores, esses professores e tal, eles trabalham meio que com isso. Então, se você não se esforçar e fizer as coisas direito, alguma coisa ruim vai acontecer com sua vida por consequência. Não sei se trabalha com efeito borboleta, ainda não entrou em questão de conceitos. É como se esses professores e essa faculdade trabalhassem com a expansão da capacidade do cérebro. Isso é uma interpretação minha, tá? Eu ainda não terminei o livro, então não tenho plena certeza do que eu tô falando. A gente sabe que a gente usa pouco da capacidade do nosso cérebro. Então, dá a entender que algumas pessoas são predispostas a abrir esse leque de possibilidades, de habilidades. Agora, a gente não sabe por quê, pra quê, como. A gente fica meio sem entender mesmo, sabe? Então, se você gosta de ter tudo, assim, ter tudo. Se você gosta de ter as informações um pouco mais explicadas no tempo todo, não é uma crítica, tá? Não sei se é um bom livro pra você, mas se você é tranquilo, de tipo, o que é que tá acontecendo, deixa eu descobrir, vai, só vai, sabe? Agora, é uma fantasia diferente de tudo que eu já li na minha vida. Ele não tem capítulos, ele é dividido por seções dentro das partes. Tem três partes, né? O livro é composto de três partes. Três? São três? São três. Três grandes partes, mas ele não tem capítulo 1, capítulo 2, não. São várias partezinhas, mas é bem fluido. Você tem onde parar e onde respirar nos capítulos tranquilamente. Ele tem um ritmo lento, ele não é um ritmo acelerado, as coisas acontecem com muita calma. Então, se você tem essa necessidade de tudo ser um pouco mais rápido, talvez você se incomode um pouco. Mas eu sempre acho que vale a pena tentar, até, sei lá, alguns meses atrás, eu não sei se eu encararia esse livro, mas é aquilo, né? Além do gosto, tem a questão de você se desafiar com leitura X ou leitura Y e tá? Tal. Ainda não esqueci do meu projeto soft, tá? Que entrou ali o mês de Halloween, entrou Spitona, entrou um monte de coisa e eu resolvi dar foco nisso. Esse projeto soft vem em novembro. Eu li alguns daquele projeto soft que eu falei. Ainda faltam alguns daquela lista. Eu falei um monte de prolixo, né? Eu tô aqui pelo meio, vou ler um pouco antes de dormir agora. Onde eu tô, os personagens acabaram de entrar no segundo ano e eu não sei o que esperar. Ah, uma coisa assim também que eu queria falar é que quando eles chegam... Ah não, não vou falar isso porque pode ser spoiler. Enfim, é um spoiler curto, pequeno. Então se você não quer nenhum spoiler, dá uma puladinha aqui. Eu vou botar na tela quantos segundos são pra pular, caso seja do interesse de vocês. Enfim, não é um spoiler de enredo, mas tem gente que não gosta de informação nenhuma e eu entendo. Então, por isso, vai ficar na tela aí a quantidade de segundos pra você pular, caso você se incomode com um spoiler, ainda que mínimo. Quando os primeiranistas chegam, eles notam que os segundanistas e os terceiranistas, eles têm tiques estranhos.
não sei se essa é a palavra correta para designar, mas eles, por exemplo, eles andam, caminham, param, olham para nada, às vezes tropeçam no invisível, às vezes se perdem no meio de uma frase, e eles ficam com super medo de ficar assim. E aí você vai se perguntando junto com eles o que que leva eles a ficarem assim. Até que o professor que é bem rígido e tal, passa esses alguns exercícios mentais para os seus alunos, e aí você entende os pontos se ligando, sabe? É uma coisa muito... esse livro é muito louco, gente. Esse livro é uma loucura, a leitura tá sendo uma loucura também. É, como eu tava dizendo, não é um livro muito fácil, assim, você compreender logo. Mas eu sinto que vai valer a pena. Agora, eu só não sei se vai ter a continuação. Eu queria essa informação. Eu dei uma procurada e não encontrei. Eu gostaria muito que fosse livro único, porque, né, eu já me enfiei um monte de série e trilogia pra terminar. Se alguém souber se ele tem continuação, me conta cá embaixo nos comentários, porque eu não tenho ideia. Eu procurei e não encontrei, não. Então é isso. Amanhã eu gravo um pouco mais de vlog pra contar pra vocês como é que tá sendo a leitura. E é isso, acho que foi o tom mais soft que eu falei aqui nesse canal, né? A pessoa não quer acordar ninguém da casa, não quer acordar a vizinhança. Enfim, gente. Então, até amanhã. Bom dia, gente. Hoje é sábado, dia 16. Tô aqui produzida porque eu fui tirar uma foto nova pro ícone do meu ícone do Instagram, né, que eu tava cansada do anterior, essas coisas, esses problemas de falta de sossego, né, e aí eu resolvi terminar aqui o vlog aproveitando a maquiagem, porque eu não sou de ferro, né, a gente aparece com a cara lavada, mas a gente aparece também maquiada, né, a vida tem essas coisas. E eu queria só finalizar o vlog, eu avancei pouco no livro desde que eu falei a última vez aqui no vlog. Fiquei assistindo La Casa de Papel, porque tem essas coisas, né? Essas fixações por série do Alex Pina. E aí eu fiz uma ligeira pausa ontem pra ficar assistindo alguns episódios e tal. Mas hoje eu vou voltar a ler. Eu tenho que dar uma adiantada no Médico Monstro hoje, porque amanhã tem discussão da leitura coletiva. Então eu tenho que ler 4 encontros do Stevenson hoje. Eu que lute. Quando eu concluir a leitura do Vita Nostra, com certeza eu vou falar lá no Instagram e vou voltar aqui pra falar também o que eu achei do geral. Mas, assim, as impressões principais foram essas, que eu comentei já com vocês no vídeo, com aquela voz de sono que eu tava. Eu tive uma ligeira crise, que eu vou crise existencial, que eu vou compartilhar com vocês aqui rapidinho. Ontem me deu uma exaustão imensa de interagir somente pela internet. Eu tava desanimada a semana toda e eu falei, gente, por quê? Por que que eu tô assim? Eu não consegui encontrar, né? E aí eu simplesmente descobri que é saudade de chegar num grupo de desconhecidos e sair com umas 3 amizades de infância ali. Chegar e fazer uma atividade entre amigos, entre desconhecidos, entre família, enfim. Eu sou muito tranquila em relação a, tipo, ficar em casa, essas coisas assim, eu respeito bastante, respeitei desde o início da pandemia, mas tem uma hora que a gente chega e fala, meu Deus, eu preciso de interação física, entendeu? E aí eu fiquei muito imensa e eu descobri que era isso, que eu tava exausta de interagir somente online. Mas é isso, né? Quem esperou até agora, espera mais um pouco, não tem problema. Vocês têm essas coisas também? Eu acredito que sim, eu acredito que tenha sido uma questão recorrente desses últimos quase 2 anos que a gente tá passando, né? Mas vamos seguir em frente, quem esperou até agora espera mais um pouco. Obrigada por você que ficou até aqui assistindo, obrigada por acompanhar o canal. Lembrando que eu tô sempre no Instagram falando das minhas leituras, o arroba tá na tela mais uma vez. Se você gostou do conteúdo, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho da notificação pra não perder nenhum vídeo. E também, se puder, deixar aquele like pro YouTube recomendar o vídeo pra outras pessoas, eu agradeço muitíssimo. E é isso, gente. Obrigada e até semana que vem. Falou, tchau!